O programa a seguir tem classificação indicativa livre. Queríamos mão de obra, mas chegaram pessoas. A frase do arquiteto e escritor suíço Max Fritsch é apenas um traço de um cenário global, que só em 2013 envolveu diretamente 51,2 milhões de pessoas. Indivíduos que saíram de sua terra por motivos de crise econômica, conflitos armados, desastres naturais, perseguições religiosas ou étnicas. Em 2015, quase 120 mil estrangeiros entraram no Brasil. Na nova casa, as dificuldades de arranjar um emprego, um espaço, de estabelecer identidade e de se comunicar. As práticas comunicativas, a reconstrução identitária e o papel dos meios e da tecnologia no cotidiano dos haitianos, aqui em Curitiba, foi o tema da dissertação do Otávio Cesarini Ávila. Ele é mestre em comunicação pela UFPR, já foi voluntário na Pastoral do Migrante. Ele está aqui no estúdio com a gente, junto com a orientadora e professora do programa de pós-graduação em comunicação da UFPR, professora Miriam Del Vecchio. Sejam muito bem-vindos ao Em Tese. Obrigada. Então, para a gente começar, Otávio, como é que você surgiu com esse tema? Como é que ele chamou a sua atenção e virou aí a sua dissertação? Bom, primeiro, obrigado pelo convite. O tema da migração é um tema que havia me chamado a atenção há um certo tempo, mas não da maneira como apareceu, né, nos meios de comunicação, e apareceu na sociedade com a chegada, né, dos haitianos e de vários outros migrantes que completam hoje, né, o modo de ser das capitais, das grandes cidades brasileiras e do mundo. Antes até de eu chegar em Curitiba, eu estava já com esse interesse de participar, né, de contribuir de alguma forma com o trabalho com os imigrantes, e aí eu encontrei na Pastoral do Migrante aqui da Arquidiocese de Curitiba uma forma de poder vivenciar um pouco mais o espírito pastoral que eu trazia das minhas referências, né, cristãs e humanas. E aí, na Pastoral, eu fui conhecendo melhor os imigrantes, né? E aí surgiu esse interesse, a possibilidade, né, de trazer o tema também para uma pesquisa de comunicação. Você é um migrante? Eu sou migrante também, né? Eu nasci em Cuiabá, mas minha família, né, me criou no norte do estado, aqui, né, em Ibiporã, do lado de Londrina. E agora eu moro em Maringá, em Curitiba. Eu casei, minha esposa está em Maringá e eu trabalho aqui em Curitiba, então continuo migrando, não como, né, os migrantes internacionais, como migrante interno dentro do estado, mas ainda assim eu sinto as dificuldades, os desafios que estar se deslocando, né? Então é sempre um desafio. E o que você procurou responder especificamente com o estudo? A discussão é, primeiro, a gente tem um tema, que é o tema da migração, né? Mas assim, a gente tem um tema, que é um tema vasto, que ele é interdisciplinar, que ele abrange várias áreas do conhecimento, e na comunicação. Primeiro, a gente acabou não encontrando muitas pesquisas na área de comunicação sobre esse tema da migração, né? No Brasil, alguns pesquisadores, especialmente a Denise Cogo, né, o professor Mohamed Al-Hajj, que foi minha banca da Federal do Rio de Janeiro, a Denise Cogo, né, da SPM, são professores que têm trabalhado com isso, mas a gente não acabou, é um tema que ainda está em desenvolvimento. Agora, com essa chegada maciça de imigrantes, né, inclusive em Curitiba com os haitianos, mais pessoas têm tido interesse. Então, primeiro foi pensar em como é que a gente poderia trabalhar esse tema. E aí a gente foi para um viés que foge um pouco da lógica do mainstream, né, muitas vezes, da comunicação, que é pensar o meio de comunicação como objeto, mas as interações como objeto. Então, o que a gente quer nessa pesquisa é entender como os processos comunicativos, essas interações, né, dos haitianos, entre eles e com a sociedade, como isso contribui na construção da identidade deles no novo território, leia-se Curitiba. E aí, professora, falando do pano de fundo, do cenário, como é que a gente pode contextualizar? Porque quando a gente fala em processo migratório, a gente fala em globalização, a gente fala em cultura. Como é que a gente pode contextualizar aí o tema? O tema da migração, ele é um tema hoje absolutamente global, né? Ele sempre foi, na verdade, né? Porque a globalização é muito antiga e as migrações sempre ocorreram, né? Na história do mundo, da Terra. Mas eles têm se acentuado muito nos últimos anos e ganhado um destaque muito grande também, em função da visibilização também que esse tema tem, né? Graças aos novos meios de comunicação, comunicação instantânea, internet, etc. Então, assim, pulando toda a questão histórica, hoje, né, a gente tem um processo de migração mundial extremamente visibilizado e esse é um problema global e que afeta todos os países. Né? Então, não só nos locais de onde vêm os imigrantes, os países receptores dos imigrantes, mas de alguma maneira todos são afetados. A relação com a comunicação é evidente, não só pelo fato dela visibilizar isso, criar representações disso, simbolizar isso de alguma maneira, mas pelo fato dela também ser o próprio processo. Um processo de migração é um processo de comunicação também. Né, de novos fluxos comunicacionais que estão se desenrolando nesse processo todo. Então, eu vou passar por uma parte bem didática e do ponto de vista de fazer um trabalho de dissertação nessa área, que é o fato de que, quando o Otávio começou a participar de uma disciplina chamada Comunicação e Tecnologia, em que tem uma parte que fala muito da globalização, principalmente da globalização do ponto de vista do sul do mundo, a partir de referências, por exemplo, de Boaventura de Souza Santos, etc., ele se interessou muito pelo tema e sentiu que podia fazer ligações muito fortes entre a questão da globalização e da comunicação. E a partir daí, ele teve um chão inicial teórico, né, para poder desenvolver o tema. Entendi. Em relação aí, mais especificamente, entre o Brasil e o Haiti e principalmente Curitiba. Como é que se dá esse contexto, Otávio? É um contexto que começa, né, com um episódio não muito agradável, né? Que não que começa, ele se acentua, né? Com um furacão, né? Com um terremoto que complicou bastante a situação do Haiti, especialmente da capital, né, Porto Príncipe, em 2010. Só que essa política, né, de relação entre o Brasil e o Haiti já acontecia, né, antes com a Minustah, né, que era as tropas da ONU, né, de restabelecimento de paz, né, da democracia do país, bastante questionada também, né, por várias pessoas que estão lá, mas não vem ao caso aqui, mas essa relação ela já acontecia, né, desde o início do século XXI. Curitiba, né, e aí pelas pesquisas, não sou eu que estou falando, mas aí são as próprias pessoas que a gente entrevistou, olharam Curitiba como um lugar, né, privilegiado para recomeçar a vida, né, do ponto de vista do trabalho. E essa é uma pergunta que a gente fez, porque Curitiba, o sul do Brasil, é um lugar majoritariamente branco, europeu, né? Para o povo haitiano, que é majoritariamente negro, né, poderia ser uma inserção, né, deles, né, uma adaptação, há várias palavras, né, que a gente pode... Cultural, poderia ser muito mais fácil em outras regiões do país. Né, e aqui é justamente pela ideia deles, né, de trabalho, né, e muitos deles já vêm com uma carga cultural, de estudos muito grande, então aqui que eles visualizaram. Né. Aí a gente tem uma adaptação, né, interessante deles, mas ainda assim é um déficit, né, do que eles poderiam trabalhar, né, e o que tem de fato, que é uma mão de obra, né, menos qualificada, quando muitas vezes eles têm uma qualificação bastante interessante, isso não é tão aproveitado, mas aos poucos eles vão conquistando espaços. Agora, sobre o estudo, você dividiu o seu trabalho, a parte prática, digamos assim, observação participante e depois realizou umas entrevistas. Como é que funcionou esse trabalho? O ponto da metodologia é um ponto central, né, em todo o trabalho, talvez seja o ponto mais importante, porque é o que define, que diferencia né, um texto, né, jornalístico, talvez, uma pesquisa acadêmica. A metodologia a gente optou pela hermenêutica de profundidade, que é uma metodologia da área da cultura, né, o John Thompson, né, um pesquisador que vai sugerir isso daí. A hermenêutica é a ciência da interpretação. Então, a gente dividiu em três momentos, né? O primeiro momento, que é uma análise que a gente chama da doxa, do cotidiano. Então, ela se aproxima, né, sem querer desrespeitar os antropólogos, porque acho que tem uma ampla diferença ainda na falta de profundidade, né, para a gente poder chamar de etnografia, mas é uma pequena etnografia trabalhado como observação participante. Uhum. A partir desse momento, dessa observação do cotidiano, a gente fez algumas entrevistas com alguns atores escolhidos, né? Uhum. Então, haitianos, pessoas que representavam as organizações de apoio, porque é a hipótese do nosso trabalho, né? De que as organizações de apoio, elas têm um papel fundamental na construção dessas identidades nesse novo território. E a partir disso, a gente fez depois uma interpretação, né, com base nas entrevistas e na análise do cotidiano. Uhum. Professora, no trabalho o Otávio ele vai apontar que, por um lado, há uma busca por pertencimento, né, por parte desse migrante, mas, ao mesmo tempo, um novo protecionismo dessa sociedade que recebe o migrante. Como é que funciona esse processo de identidade? Olha, eles evidentemente já vêm com toda a sua carga identitária, né? Uhum. Mas essa carga, eles são indivíduos já que trazem toda uma cultura, uhum, né? Do lugar que eles vêm, e eles chegam aqui no novo território, essa cultura permanece, mas eles têm que começar a interagir, né? E com a sociedade, né? E a partir disso daí, novas camadas, vamos dizer assim, né, de identidade vão se formando, uhum, né? Então eles são indivíduos que aos poucos vão adquirindo, vão transformando, né, melhor dizendo, a sua identidade. Então, tanto do ponto de vista, eles recebem muita influência, vamos dizer, do próprio meio novo que eles convivem, uhum, mas também do próprio grupo que se forma. Eu acho que a gente percebeu isso muito, né? Que eles têm eles se agrupam de outra maneira aqui, sim, né, para se fortalecerem enquanto grupo e não perderem também a sua identidade, uhum, original. Então, é um indivíduo em transformação, um corpo, como a gente diz, também em transformação, mas, ao mesmo tempo, ele luta, e a gente percebeu isso muito na pesquisa local, ele luta muito para manter a sua identidade. Isso, para eles, é muito importante, a sua identidade original como haitiano, falando no caso específico aqui da pesquisa do Otávio. Ainda que seja inevitável também que essas identidades elas continuem sempre em movimento. Sim, uhum, são identidades em movimento permanente. Uhum. Como uma característica, né, desse tempo, né, de pós-modernidade ou de modernidade avançada, como a gente queira chamar, mas é muito difícil, né, que essas identidades elas se tornem, uhum, fixas. Uhum. E nós também, ao entrarmos em contato com eles, também deixamos um pouco, né, das nossas certezas, das nossas identidades, para também se abrir ao outro. Então, há uma resposta, né, ambígua, mas uma resposta dos dois lados. Uma, né, troca permanente. Né? De quem recebe e de quem é recebido, e de quem também traz a sua cultura. Sempre. Perfeito. O Em Tese fala hoje sobre a pesquisa de mestrado em comunicação do Otávio Cesarini Ávila. A gente faz um intervalo e volta já. Estamos de volta. Hoje o Em Tese fala sobre o trabalho de mestrado em comunicação do Otávio Cesarini Ávila. Ele estudou as práticas comunicativas dos migrantes em Curitiba e a relação desse processo com as organizações de apoio e a mídia. Depois de transpor a fronteira física, o migrante ainda precisa quebrar barreiras culturais. E dos desafios, um dos maiores está ligado à língua. Tendo consciência desse cenário, o Centro de Línguas e Interculturalidade da UFPR, o Celin, ensina gratuitamente o português para estrangeiros. Confira o projeto Português Brasileiro para Migração Humanitária na reportagem de Bruna Junskowski. É através da linguagem que o projeto Português Brasileiro para a Imigração Humanitária tem sido uma ponte entre a sociedade curitibana e a cultura que vem do Haiti. O projeto foi criado em 2013 a partir da chegada de vários imigrantes haitianos em Curitiba, que precisavam de apoio para compreender a língua portuguesa e também a cidade em que iriam morar. Afinal de contas, eles estão vivendo aqui, eles estão tendo acesso à língua o tempo inteiro, em todas as atividades que eles fazem fora de casa, né? Então a gente vê que o aprendizado aqui eles reforçam que eles estão vendo no dia a dia deles. Além de aprenderem o português, os alunos contam com assessoria jurídica, aulas de informática, aulas de história do Brasil e acompanhamento psicológico. Para participar das aulas, é preciso que o futuro aluno faça um teste de nivelamento para que os professores possam avaliar qual a turma mais adequada. E a gente tem uma turma especial também para os alunos haitianos que se chama letramento, que são para aqueles alunos que tiveram pouco acesso ou nenhum acesso à escola no país deles e precisam aprender português e vão ser meio, talvez, alfabetizados ou letrados em língua estrangeira. Durante o ano, o projeto promove atividades culturais para integrar a população curitibana e os imigrantes. O projeto atende imigrantes de diversas nacionalidades e só no ano passado foram cerca de 150 alunos haitianos. Mas tem uma questão que é mais especial, talvez, que é a inserção social deles. A gente não trabalha só com aulas de português, essa é só uma parte do nosso trabalho. A gente promove diversas atividades culturais ao longo do ano, com o objetivo de colocá-los em contato com a sociedade curitibana e que a sociedade de Curitiba entre em contato com eles também. E acho que isso é o grande valor, a grande resposta do nosso trabalho, a gente ajudando para inserir essa nova parcela da população na nossa sociedade. Perfeito. Otávio, a gente viu na reportagem aí um pouco da questão da dificuldade, né? O que você pode perceber como dificuldade desses migrantes quando chegaram, enfim, em contato com as organizações? Primeiro que falar de dificuldade e mostrar essa reportagem tem bastante a ver. Eu queria fazer um paralelo rapidinho com essa matéria. Quando o Português Brasileiro para Migração Humanitária, que é um projeto vinculado ao Celin, ao Departamento de Letras da Universidade Federal, que depois foi se ampliando para outros departamentos também da UFPR, né? Esse projeto ele iniciou com um pedido, né, com uma conversa da CASLA, que é outra organização, a CASLA Latino-Americana, uma ONG de direitos humanos da cidade, junto ao Departamento de Letras, e disso surgiu esse projeto. Ou seja, então a gente consegue ver, né, como é que quando a gente tem uma necessidade, organizações de apoio, como elas são importantes quando trabalham em rede para que elas possam construir junto com essas pessoas, né, maneiras, né, de contribuir. Tá? E aí quando a gente vê essa matéria e você fala de dificuldade, né, e aí a minha pesquisa, né, quando a gente fazia as perguntas para eles, qual era o principal dificuldade comunicativa, né? A questão que mais aflige eles ainda é sempre a questão do idioma. Né? Então, por isso que para mim esse projeto, né, não só pela estrutura que a Federal oferece, mas pela importância do idioma, é o principal projeto junto aos imigrantes aqui de Curitiba, esse projeto vinculado ao UFPR, né? Muito bem feito, aliás. E, Otávio, como que as organizações que você pesquisou contribuíram para fomentar esse processo comunicativo, essa relação entre o haitiano e a... né? Há um trabalho das organizações que pouca gente vê, que é o trabalho cotidiano, né, de emissão, né, de carteira de identidade, né, documentos, né, do RNE, a questão, né, do idioma junto à Universidade Federal, né, a busca, né, de empregabilidade, de emprego para essas pessoas, e aí outras iniciativas de empreendedores, né, individuais, e que vão tornando isso cada vez mais viável. Então, há várias coisas que acontecem, mas assim, eu acho que o ponto que mais contribui, né, de fato, é a visibilidade. Tá? Há uma visibilidade, isso a gente discutiu bastante na pesquisa, né, há uma visibilidade que eles mesmos buscam com essa sociedade, né, informacional, com as redes sociais, com os celulares, com o WhatsApp, eles conseguem fazer isso por conta. Só que ainda as organizações, elas têm um viés de credibilidade, tanto para a opinião pública quanto para a imprensa, né? A gente vai ver uma matéria, a imprensa normalmente busca a fala da credibilidade, isso é junto às organizações de apoio, isso contribui bastante. E além desse olhar, né, além desse aporte que a mídia traz através das organizações de apoio, também tem as próprias práticas comunicativas que as organizações empenham, então, especialmente eventos, cursos que são mediatizados de certa forma e chegam na opinião pública. Isso vai mudando o olhar que as pessoas têm sobre o imigrante. Então, eu acho que o Otávio podia aproveitar e colocar uma coisa que eu achei muito interessante, que veio da pesquisa, que foi a própria opinião dos haitianos sobre os meios de comunicação, sobre aspectos negativos que eles apresentavam. Eles trouxeram muito isso, você podia comentar, que eu achei isso muito interessante. Isso veio muito, assim, a gente não sabia que eles tinham essa percepção. Especialmente, uma das categorias, a gente fez uma análise de conteúdo das entrevistas, e quando a categoria das práticas comunicativas mediadas pelas tecnologias, a gente dividiu em duas subcategorias, que são os meios, as mídias sociais, e as mídias tradicionais. As mídias tradicionais é uma relação bastante ambígua. Primeiro, porque eles nutrem uma expectativa muito interessante de poder estar melhores representados por eles, Então, gostam de aparecer na televisão, de mostrar sua cultura, Ao mesmo tempo, há um receio muito grande com o aspecto da violência, Então, comumente eles veem essa visibilidade haitiana, e a minha pesquisa foi sobre os haitianos, a gente fez um recorte migratório na população haitiana, de estar ligado ao desemprego, até, entre aspas, aos ladrões de empregos, e essa noção de que eles sofreriam violências por serem um problema para a sociedade brasileira. E aí, assim, quando você vê... Aí também a inserção de muitos programas policialescos, Isso tem uma inserção ainda bastante grande, tem uma entrada grande nessa comunidade, vai gerando um pouco de receio. Então, ao mesmo tempo, é uma relação meio ambígua, De medo, mas também de expectativa de ser melhor representado. Perfeito. Professora, já assim, em tom de análise, o Otávio aponta que esse fenômeno migratório é revivido na sociedade midiática e em rede. Então, qual que é o papel da tecnologia e da mídia nesse processo? Olha, eu não sei exatamente qual que é o papel, mas ela tem sido utilizada de uma maneira muito forte. Por exemplo, hoje quando você fala, vamos pegar assim do cenário global para o local, Quando você fala hoje em migração, todas as informações que a gente recebe basicamente estão vindo ou dos meios de comunicação tradicionais, mas também muito pelas mídias sociais, pelas novas tecnologias. Então, por exemplo, quando ele começou a fazer o trabalho dele, causava muito impacto na época aqueles barcos à deriva no Mediterrâneo, que eram resgatados pelos italianos, principalmente, E aquelas fotos que foram disseminadas pelas novas tecnologias mundialmente, elas causaram um impacto incrível em toda a população, E isso causou também, assim, aquela foto era muito representativa desse problema global. Então, eu acho que tem esse papel muito forte, as novas tecnologias têm esse papel, um primeiro papel muito forte de visibilizar o problema e, ao mesmo tempo, de carregar fazer com que a gente se sensibilize em relação a ele, Mas não dá para ficar por aí, A partir daí, eu acho que elas têm que se inserir também, têm que promover o debate, porque senão vai ficar aquele jogo, sou contra, sou a favor. Veja o que está acontecendo agora, por exemplo, nos Estados Unidos, Com toda essa situação, com o novo presidente, que está se tornando uma grande polêmica também. Então, quando as novas mídias apenas reproduzem opinião individual, elas estão, de certa maneira, reproduzindo e não estão avançando na discussão. Então, eu acho que as novas mídias têm um potencial incrível também de mobilização, têm um potencial incrível de poder levar a debates um pouco mais aprofundados, que possam levar a um tipo de reflexão nossa da sociedade como um todo para o problema e de mobilização também em relação a isso. Agora, um outro aspecto, voltando um pouco para a pesquisa dele, no local, é como que esses migrantes usam essas novas tecnologias. Ele não falou ainda, mas é impressionante como eles usam o e-mail, para se manter em contato com os seus... com a família, com os seus amigos no Haiti. E como aqui eles usam muito o WhatsApp, principalmente, e o Twitter também, mas mais o WhatsApp. Mas o Facebook também. Facebook muito. Então, eles criam essas novas possibilidades, que já não são tão novas assim, né? Elas se tornaram parte do cotidiano deles, das formas deles se comunicarem, da forma deles construírem novas relações, manterem relações, quer dizer, então isso tudo imbrica com todas as questões que você colocou no começo da formação, de mesclagem, de hibridação, de novas identidades, ao mesmo tempo de manter, né, as suas antigas culturais, formações culturais, etc. Otávio, então, o que você pôde concluir com essa pesquisa? A conclusão é bastante ampla, assim, né? Tem bastante coisa para pensar e eu até coço a cabeça aqui, porque tem muito assunto. Eu acho que do ponto de vista comunicativo, tá? Eu vou tentar entrar só nesse ponto. Posso entrar em outros também, acho que até um ponto de vista humano, né, que é bastante importante para a gente poder pensar na própria academia e estar trazendo esses temas. Mas o ponto de vista comunicativo e aí eu complemento um pouco a sua pergunta e a resposta da professora Miriam, é que para mim mais importante, né, até do que o trabalho das mídias tradicionais, é o trabalho que se realiza no interior, né, do que a gente chama de repertório de resistência, né, na relação entre pessoas engajadas com determinada causa, e aí eu falo das organizações de apoio, né, e esses migrantes que são os próprios, que repertório de resistência é isso, é a cultura que ele mesmo traz, tá? Então, do ponto de vista comunicativo, a gente faz a gente pensa, né, faz um olhar de que a comunicação ela acontece para além de meios de comunicação, tá? Formas de interação que podem, tá, a partir de uma sociedade mediatizada, transformar relações, circuitos comunicacionais. Tá? Então, por exemplo, eu queria citar um exemplo que é legal, né, dessa pesquisa. Tem dois eventos da Pastoral do Imigrante e das festas haitianas. Né? Um haitiano que estava trabalhando na festa, duas jovens, né, perceberam, né, a importância dele ali na comunidade haitiana e chamaram, né, esse rapaz para participar de um livro de tese de conclusão, né, de curso. Tá? Ao ver isso, um jornalista, né, de um dos meios de comunicação daqui de Curitiba, né, chamou essa pessoa para entrevistá-lo. Então, assim, olha só, então você tem um evento que ele é um processo comunicativo, mas ele não é naturalmente mediatizado, né, porque ele é um processo comunicativo, mas não há uma mediatização clara. Né? E aí você tem um processo que vai se desencadeando para chegar, né, numa mídia tradicional, e isso vai para as pessoas. Então, esse circuito comunicativo ele pode acontecer. E foi a partir, né, dessa organização entre migrantes e organizações de apoio. Acho que assim você consegue ter um outro olhar sobre essas pessoas. Né? E não só um imigrante que está lá buscando emprego, que está tentando reconstruir sua vida na simplicidade, porque a mídia ela vai acabar indo onde ela sabe. Né? Mas as organizações de apoio e esses migrantes, eles estão ali no dia a dia. E eles sabem que essas pessoas conseguem ir muito além do que a gente, às vezes, pensa. Perfeito. Para finalizar, então, Otávio, você que tem experiência com migração, diz que é um migrante e com toda a sua pesquisa, você saberia responder o que é ser migrante em Curitiba? Acho que ninguém sabe responder, a gente pode tatear a partir das nossas experiências. Eu sou migrante também, então eu vivo um pouco essa ideia, né, da migração. Curitiba é uma cidade cosmopolita, é uma cidade que abarca muita gente. Né? A brincadeira, né, ao curitibano, ele é seco, ele é frio. Né? Eu não consegui perceber isso muito porque quase todo mundo que eu conheço não nasceu aqui, né, já traz outras experiências. Então acho que ser migrante em Curitiba, né, é reconstruir a cidade, né, é ser ator de uma cidade, né, que não fica condicionada a uma identidade única, né, mas que ela vai se transformando. Então somos todos transformadores, somos curitibanos, os haitianos são curitibanos porque eles estão aqui, eles fazem a vida dessa cidade, inclusive pagam impostos, né, e todos nós fazemos parte disso. Então acho que ser migrante em Curitiba é fazer Curitiba através da nossa própria humanidade. Maravilha, eu gostaria de agradecer a participação de vocês, parabenizá-los pela pesquisa. Obrigada. Obrigada, a gente que agradece. Obrigada. Então, o Em Tese de hoje falou sobre a pesquisa em comunicação do Otávio Cesarini Ávila. Ele estudou a relação do fenômeno migratório dos haitianos aqui em Curitiba com as práticas comunicativas e a sociedade em rede. O trabalho do Otávio pode ser lido gratuitamente no banco de teses e dissertações aqui da UFPR. O Em Tese e todos os programas da UFPR TV estão no site tv.ufpr.br. Para ficar sempre atualizado, curta a gente no Facebook e assine o nosso canal no YouTube. Muito obrigada pela sua companhia e até semana que vem.